turn the tide. We owe you. Hello, brother. Got it. Holy shit! Stream Remix disse: Vida aberta, isso não live. Streaming Far Cry 3, a nostalgia batendo forte. Leitor de chat. Na verdade, não. Como é? Ô meu caralho. Você tem que fazer isso aqui pra poder sair do. Legal, ele não saiu. Ô porra! Eu não consigo dar alt tab no jogo. Pera aí, agora vai. Não vai. Legal. Marvin. Não vai, velho. Eu não consigo dar alt tab. Ei, Ô porra. Caralho, velho, eu não consigo dar alt tab pra ver se o bagulho tá saindo na moral. Eita porra, bugou o mapa. Pá, que deu uma bugada no mapa. Assim. Se pá, o mapa bugou. Só se pá. Mano, o mapa bugou e não bugou pouco não, ele bugou muito. Legal, partiu reiniciar o jogo porque o jogo bugou. Show de bola. Deixa eu botar aqui um bagulho. Mano, botar um vídeo nada a ver, só pra ver se tá saindo o áudio do jogo. Legal, eu abro um vídeo e o vídeo não carrega. Show de bola. Eu sou o Angel! Ih, caramba, mas que aconteceu? Travou, mano? Ah, tá saindo. Tomar no cu, velho. O bagulho bugou essa porra. Acho que isso deve estar tudo normal. Nossa, eu voltei aqui, velho. Diz que eu tinha salvo o jogo, isso que foi estranho. Mano, esse jogo é muito bonito, velho, na moral. Tipo, pela idade dele, mano, ele envelheceu muito bem. Jogo, tipo, velho pra caramba, mas ele é muito bonito. E que não tem mod gráfico pra ele, pelo menos não que eu saiba. Eu até pesquisei antes de começar a jogar pra ver se eu achava algum mod gráfico pra ele, mas eu não achei.
Mano, o jogo é muito bonito, não tem como. Eu tô indo pro lugar certo. Mano, é pior que eu me lembro dele jogando pela primeira vez. Quando eu jogava no Play 3, velho. No Play 3, gostosinho. Esses caras sempre estão aqui, hein, querido? Minha carteira tá cheia, velho. Eu preciso fazer uma carteira nova. Vamos vazar daqui antes que dê merda. Eu preciso pra criar uma carteira maior. Criação. Coldre de arma. Bolsa de munição. Carteira. Pele de porco. A pele de porco não é difícil de encontrar, não. Inclusive, deixa eu já marcar aqui a torre mais próxima. Vamos libertar ela. Holy fucking shit. Cara, a dublagem desse jogo é muito boa. Ai, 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 ai. A dublagem desse jogo é muito boa. Mano, pior que eu fiquei hypado hoje, velho. Depois de ver o trailer do Far Cry 6. Mano, eu tava zero hype, velho. Zero, zero. Mas, mano, depois que eu vi o trailer, eu falei, mano, que foda, velho. Toma. Mano, sério, eu tava zero hypado pra jogar o Far Cry 6, mas, mano, trailer, eu falei, mano... Mano, tu vai ter a porra de uma mochila... Pelo que eu entendi, você vai ter uma mochila. Que, tipo, você vai estar com ela toda... Você sempre vai ter essa mochila. E, mano, a porra da mochila, tu tem praticamente poderes especiais, velho. Tem uma mochila que atira míssil, que tava destruindo um tanque de guerra. Tem outra lá que eu vi que acho que era pra dar mais munição pro lança-chamas. Mano, só bagulho pica. Não tem como. Mano, olha esse jogo, velho. Como é que eu pego a câmera? O botão da câmera, eu não sei. Não. Ô, caralho, qual é o botão da câmera, velho? Mano. Ah. Peraí, não. Qual que é o botão da câmera agora? Agora eu fiquei confuso. Controles. Sinalizar controles. Jogar granada é o botão central do mouse. Tirar pedra, quarta arma, menu de criação. Câmera, o Z. Mano, eu apertei Z. Mano, olha o gráfico desse jogo, velho. É muito lindo, não tem como, cara. Mano, pra época esse gráfico já era sensacional. E hoje em dia, mano, o jogo ainda tá muito bonito. Vamos retirar essa placa de mineração da minha torre, que agora ela é minha, seus filha da puta. Os caras querem ficar minerando Bitcoin em antena, porra. Não fode. Vambora. Eu quase esqueci que eu ainda não tenho o wingsuit e já ia me jogar daqui de cima. Pra onde eu tenho que ir? É pra lá. Tem algum jeito de eu descer daqui legal? Bom, vamos pegar aquele barquinho ali.
investigar aqui, pegar itens. Lombar. É para lá que a gente tem que ir. Legal, se não avisa. Se não me engano, aqui já não tem mais perigo. Mano, legal que quando eu joguei Far Cry 3 pela primeira vez, eu não tive spoiler nenhum, tá ligado? Eu joguei ele bem por mim mesmo. Teve só uma missão ou outra que eu vi no YouTube, por causa que eu tava com dificuldade de passar. Mas não fora isso nada, tá ligado? Mas mano, um bagulho que eu não vou mentir que eu vi no YouTube foi o começo do jogo. Por causa do Venom Extreme, velho. Eu era muito viciado em assistir ver vídeo dele. Aí, mano, eu assistia, tipo, toda... Opa! Eu assistia toda hora vídeo dele. E aí, por causa disso... Eu sabia um pouquinho do começo, mas também nada demais. Pegar a vida é bom. Casa do Dr. Earhart. Nossa, nome difícil da porra. Les Drogas. See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a gray day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Earnhardt. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy? Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Opa. Armário de armas que tem. Fazer uma venda rápidazinha aqui. Não é possível vender. Puta, carteira. Caralho, tem que fazer uma carteira nova, velho. Puta merda, eu sempre esqueço disso. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in quando a encontramos, but she had cut through a field of anti-aris toxicaria, upas trees, highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more? Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Mushrooms. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Doctor. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. Amber. Cogumelos nas profundezas. Aproveitar que eu já liberei o mapa, deixa eu ver se tem algum lugar que tenha porco.
Porco, preso de porco. Tem porco aqui, ó. Pelo menos eu acho que isso aqui é um porco. É, não adianta muito. Eu vou de asa aberta. Eu consigo voltar ou será que dá B.O.? Consigo. Controle de planador. Eu queria mesmo era aumentar mais o meu FOV, que meu FOV... Não que o FOV esteja pequeno, mas eu queria aumentar um pouquinho mais. Ah, bota logo no máximo, né? 110, foda-se. Great. You didn't mention the cave was underwater. Ai, meu Deus. Sorta. Eba. No começo, quando eu joguei pela primeira vez, eu tinha medo de vir pra cá. Porque eu tenho talassofobia, tá ligado? E quando eu era mais novo, a minha talassofobia era muito pior do que agora. Esse crazy doctor better know what he's doing. Leap of faith. Um salto de fé. Muito engraçadinho, senhor Ubisoft. Os cogumelos, como é que já vem? Eita, começou. Ai, ai, tô caindo. Calma aí, Joe. O bicho tá ficando louco já. Se eu puder me mexer, eu agradeço. Ai, meu Deus, que agonia, eu quero me mexer. Tá ficando doido. I thought we could talk about this like grown-ups. Lisa, we're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are. Nossa. O bichinho tá doido. Caralho, eu buguei. Aquele daninho básico. Não, é legal que tem 1 milhão de cogumelos. O cara vai pegar um. Sensacional. Whoa. How long was I down there? Ah.
problema sério no começo do jogo, que tu não tem recurso. Ai, ai, essas vinhas são chatas. Porra, não é por aqui não? Salve, salve. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Ele nem sabe abrir. Go check on her. Ele não tá girando o bagulho, tentando puxar. Vamos ver como ela tá. Salve, cria. Fala com nós. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kinda sweet, actually. He carried me here. I escaped from the convoy. At some point I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. Yeah. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, stop. Daisy. No. I'm so, so sorry. So that's it? What's this? Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason? Whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die. Can I talk to you? By all means. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, Doctor. Let him bring the rest here. I'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. Yeah, she's fine. Ai, velho, biruta do caralho. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way? Opa, já vamos dar aquela upada nervosa aqui. Pegar mais um traço de vida. Search for them. Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. Train your body. Will bring you closer. O chamado de Medusa. Ai, tomei um dano. Sempre aperto F, velho. Eu sempre confundo a porra do botão F com E, mas não questão tipo de... no teclado, tá ligado? Eu confundo... Ai, meu caralho. Eu confundo... Ah, é... Eu confundo o negócio de tipo... Eu acho que o F faz o que o E faz, tá ligado? Opa, vida. Tem alguém aqui, criação. Já tamo longe, hein? Eu achei que a gente tava perto, mas a gente tá longe pra caralho ainda. Ai, meu caralho. Quero chamar a atenção dos caras, não. Deixa eu ver como a gente tá. Nossa, a gente tá muito longe. Vou dar um fast travel. Vamos ver se por aqui tem um porco. Olha que eu não sei se aquela merda ali é um porco. Deixa eu ver se é um porco. Não tem como saber. Eu vou ir lá e tentar encher não, né? Tentar expandir minha carteira aqui, mano. Minha carteira tá muito pequena, velho. Sempre confundo. Não, acho que eu já até sei porque que eu sempre confundo. É por causa que eu tô... Não tô tanto assim, mas o jogo que eu mais tô jogando é GTRP, aí como... E como o GTRP, pra você entrar no carro, é o F, aí toda hora aperto o F. Eu só espero que isso aqui seja um... Só espero que isso aqui seja um ambiente de porco. Meu Deus! A gente tá numa área aqui meio complicada.
falando uns porcoles ali. Ele vai vir atrás de mim, não vai? I'm getting the shakes already. Gonna need another hit. Toma, seu arrombado. Ele tá vindo. Tá aí fora. Toma logo uma facada pra ficar ligeiro. Couro de porco, Dália. Kit de seringa também é bom, mas eu preciso de uma carteira. Cadê que eu vi que tinha mais um porco pra cá? Deixa eu usar a seringa. Ali. Caralho. Merda. Peguei. Morre, filho da puta. Criação. Kit de seringa. Agora eu consigo fazer, ó, mais seringa de cura. Bom, agora a gente pode ir lá pro nosso objetivo. Merda. Não deu pra descer. Achei que não dava pra descer sem tomar dano. Uma candangada ali. Mano, eu nunca tinha reparado nisso, velho. Ué, tem quantos ali? Não, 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 calma aí. Give me the name of your rebel friend. Hey, I'm not with the rebels. Help! I swear. Help us, please. Stop. Leave us alone. Holy fuck. Vai lá, rapaziada, vocês estão livres já. Não, não quero roubar o carro dos caras não, porra. Por enquanto nada. This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout. Oh, filha da puta. Okay, Jason. Time to take out those pirates. Cássio arrombado. Med
Medusa. Se permite subir, eu agradeço. Porque assim, eu juro que eu não me lembro qual o caminho certo que é pra fazer. Sempre bom vir aqui ó, por cima. Tentar já dar aquela rastreada no máximo de pessoal que der. Vambora. Essa missão é aquela das demoradas. Tem que pegar aquele porra ali e aquele outro porra ali. Esse aqui. And what the fuck is that smell? Caveira. Eu não sei como ele me deu dano. O jogo deu uma bugada ali e ele me deu dano, mãe. Beleza, né? Pegamos o primeiro, faltam acho que mais dois. Tem esse aí que a gente já marcou. E mais outro que eu não marquei. É, exatamente. Um cara ali. Ele ali, eu não sei como matar ele. Talvez jogando pedra aqui dentro. Ele viu? Nossa, ouviu? Interesting. Ué, ele ouviu, mas não ouviu? Que porra é essa? Ué. Ele ouviu, mas não ouviu. Vai entender. Tem que voltar porque eu não lembro qual é a rotina deles. É. Ele vem pra. Mano, por que, que o cara tá subindo a porra do barco, velho? Isso não faz nem sentido. O cara subiu achando que o bagulho era aqui. Vou tentar pegar aquele outro cara ali. Consigo chamar a atenção dele? Vem cá, Joe. Vou seguir até ali. Beleza, ele vai voltar. Quando ele voltar, eu pego ele. Cá
Vem cá. Peguei. Não consigo pegar o corpo deles, que é foda, viu? Vou jogar aquela pedrinha ali. Vai chamar a atenção desse cara, a gente vem por trás. E vapo. A gente tem um pontinho de habilidade. O que será que dá pra botar aqui? Isso aqui é bom. Nocaute carregado, isso aqui também é muito bom. Tem dois fé da puta. Pelo menos que eu tô vendo, tem dois. A gente joga essa pedrinha ali, ó. Chama a atenção desse cara. Do nada começou a chover. Ele vai vazar. Aí tu me fudeu, né, cara? Aí tu me fodeu. Now for the radio. Tá bom, missão não falhou, tá valendo. Eu não fui detectado. O jogo falou que eu não fui detectado, é porque eu não fui detectado. O que interessa é o que o jogo fala. Bass is recording ransom videos at PC. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Daddy likes. Hey, calm the chatter. Morons. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Livre-se dos reforços. Agora vai ficar divertido. Cadê? Hey Dennis, I hit the Medusa. Now the pirate sent a message about Jason. Vas wants us dead. There's no time to talk. Come to a Maliki village. We need your help. Dá pra dar TP? Dá pra dar TP, eu vou, porque é bem mais simples. Dá, graças a Deus. Inclusive, deixa eu dar uma olhadinha aqui, vender as coisas que eu tenho, que não são poucas, por sinal. Vamos tentar ver se a gente compra alguma arma. Apesar de que eu não tenho a bolsa, né, velho? Coldre de armas, bode. Onde que eu arrumo pele de bode? Isso aqui é bode? Espero que seja, que eu vou ir atrás. Ó, mais um pontinho.
carrega correndo. Pegar essa aqui pra poder liberar outro. Deixa eu ir lá no... Calma aí, Danny. Já falo contigo, meu querido. Deixa eu só ver isso aqui. Isso aqui é tão importante quanto. Deixa eu fazer aqui uma seringa de caça. Animais, cadê vocês? Não vai subir aqui. Eu preciso achar bodies. Bode. Ali achei. Só que na real eu não sei se aquilo ali é... Não, aquilo ali definitivamente não é bode. Nossa! Cara, onde que eu vou achar a porra de um bode? Um não, né? É, na real é um só. Achei. Aquilo ali é bode. Eu vou até matar no corpo a corpo. Vem cá, não foge de mim não. Não foge de mim não, bodão. Acertei um, acertei outro, dale. Tá na mão. Porra de aljava o que, cara? Eu quero um coldrezão de arma. Pronto, agora a gente volta pra aldeia, dá um fast travel. E pega uma marmita nova. Pelo menos ver o que tem aqui de arma pra comprar, né? Queria sniper, padrão. 1.800, falta pouco. Será que eu consigo vender alguma coisa aqui e comprar? Folha verde. Folha branca, 1.800. Nossa, não vou... Caralho. Tá caro, viu, bicho? A senhora aqui não tem um desconto pra nós, não? Precisão? Caralho, tá tudo caro. What's happened? Vaspa appears to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say? They've been taken to somewhere called PC. Voss is gonna ransom them and then sell them anyway. Oh, this is good then. You have time. Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Voss. It'll be easier to kill. I'll do it. Ah. I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that? Then destroy the weapons. Okay. Good luck. É um outpost que a gente vai ter que tomar? Provocações dos hackeados. Sei lá. De qualquer jeito vai todo mundo tomar chumbo. Thank you.
Caralho, tô acertando tudo. Porra, meu, eu mereço uma condecoração de tanto que eu errei. Aqui já é um lugar que a gente não conhece. O certo é liberar a torre primeiro. Pra já ganhar uma arma nova e torcer pra ser alguma coisa boa. Não sei o que é você mesmo, vou te matar. Nossa, você é forte, você é forte, você é forte, corre! Caralho! A porra dá muito dano, velho. Mais um outro que eu tinha visto. Aquele dedinho gostoso. Ai. Deu fora daqui. É bom que é um bagulho do lado do outro, então é só. Eu desativo a torre, vou direto pra lá e dale. É que eu só quero liberar minha sniperzinha, tá ligado? Liberar a sniperzinha, colocar um silenciador bala nela e dá-lhe. Passamos. Aqui ele pula. Merda. Tá, ele vai, ele vai. Só tem que achar o ponto certo. Aí, achei. Essas torres normalmente fica com o nego vigiando. É, não é o caso. As torres, tudo sucateada já. Engraçado, dessa vez o bagulho foi. Vai entender. Dessa vez eu consegui dar alt tab pra... pra ver o Streamlabs. Nossa, quase que eu caio.
Vamos retirar a placa de mineração. Não é pra minerar Bitcoin nessa porra, não. Vambora. Olha, tem uma vilinha. Que arma que liberaram pra nós? Nossa, que merda, é um arco. É SVD, mas SVD também é uma merda. Daqui de cima eu acho que não vai, não. Cadê esse aqui? Morri. Nossa. Tá, daqui acho que já vai. Tem outro candanguinho ali. Só que a câmera não pega ele. Tem outro ali que a câmera também não pega. Mano, a câmera não pega aquele cara. Mano, se a missão... Se a missão não me falar pra eu ser furtivo, eu vou sair metralhando todo mundo e foda-se, tá ligado? E furtivo é o caralho. Here's the camp. Now for the alarm. Eu tive lá a mente que ele soa. Se eu tiver o caralho, eu vou atirar naquela porra e quebrar aquilo. Tô precisando de uma visão melhor do bagulho aqui, eu não consigo enxergar ele direito. Na real que eu vou só chegar ali, foda-se. More reinforcements. Você abandonou seu posto, soldado. Opa, maravilha. Pera, o quê? Sai daqui, velho. Vambora. Filho da puta, velho. Que susto. Jacaré arrombado, cara. Vem cá que agora eu vou te lootear, seu filho da puta. Lembra?
Seu arrombado. Vai dar susto na mãe, ô filha da puta. Tá, pra onde que é a missão mesmo? Pra ali? Acho que o melhor jeito é vir aqui. Eu vou pegar... Vou ver se eu consigo comprar o rifle agora. Porque com essa venda rápida aqui eu consigo... Mil... Porra, não deu ainda, velho. É 1800. Calma aí, deve ter alguma coisa aqui que dê pra eu vender. Verde, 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 verde. Tem 1 milhão de folhas verdes. Essa folha branca, vende essa folha branca, folha azul também, folha carmesim também, couro de búfalo. Vou vender duas folhas verdes aqui, que já dá. Dá-lhe. Vou ver o que que dá pra botar aqui. Vai sair caro, viu? Colocar todos esses attachments. Nova receita caçador mortal. Tem um caminho pra eu fazer? Certo, aqui é melhor. É, não é o melhor caminho não. Primeiro aí a pé mesmo. Bom, só de ter uma sniper já fica melhor. Deixa eu ver, consegue. Vem cá, não foge de mim não. Matei. Tapir asiático. Tem outro aqui que eu ouvi. Cadê você, senhor? Tá. Tigre de Sumatra. Esses bichos aqui você não pode deixar passar não, velho. São peles importantíssimas. Vendo pra uma área desconhecida. Eu vou pegar a torre primeiro. Obviamente de barco, que eu não sou leigo. Não, os caras ali, mas eu vou simplesmente ignorar. Hello? Dr. Earnhardt? Hey, it's Daisy. I borrowed the doctor's phone. How's the search going? I'm getting closer. How are you? Good. The doctor moved me to this cave under his house. It's safer since the pirates come to buy from him all the time. But get this, I found something down here. You have to see it. Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends. Great. Bye. Passar aqui sem ser detectado.
E vamos liberar essa torre. Aviso deixando. Porra, é sério que eu não posso ir pegar a torre? Ah, posso sim, ah tá. Achei que o jogo nem me deixa desbloquear a torre. Vale. Uma pedra. Qual será que vai ser a arminha que vão liberar pra nós? Opa! Tirador livre, morte de cima. Isso aqui é bom. PKM. PKM não é a melhor das armas não, mas... Shotgunzinha nova. Tem um trouxa ali moscando que vai morrer. Levanta aqui, ó, pega os... Todos os alarmes desabilitados. Ou seja, eu posso tacar o foda-se. Só que eu vou tacar o foda-se de um outro jeito. Tem um cara ali. Pegar mais perto. Olha aquele filho da puta ali. Eu vou lá matar ele. O cara tá marolando, porra, vai morrer. Cara, eu tenho uma cobra ali. Tira pra lá, ô seu arrombado. Fica quietinho aí. Meu caneco, mas tu vai tomar, viu? Agora é o momento que fudeu. Aqui, ó. Não tem alarme, seu detalhe. Vocês se fuderam que eu já desativei o alarme.
só entendi o que o jogo tá travando. Ransom videos being shot. Fuck! He's heading for the prison! I'm going to kill him. I can't. Pegou que a porra do mapa bugou de novo. É dozezinha. A doze como canta. Video. She's not here. Please. No. Why don't you just say mom, dad? Mom, dad, I love you. I want to go home. It's very nice. I want you to do it again. No. With more emotion. You can do it, honey. Come on. Boss, the pretty boy just raped the car room with the Medusa. Fuck that. I'm directing the show right now, okay? You need to get out of here, man. Those fucking idiot cocks with you. Yes! Stop swearing. Okay, we are in the boss! Where are you? Boss. Tomei. Ask you a question. Who gave you that ink? Hmm? Teacher gave you that ink? My sister gave you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy, he's got a hard on. Jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant. Fuck you. You are angry, Jason. Get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, the first time I ever killed was for my sister. That was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they fly inside you every fucking time. So they say to me, they say, boss, boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? Like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to wake you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. It's okay. Alright. It's okay. Jason. I swear to God, man.
truly beautiful. That you are willing to die for the one you love. What? O cara vai um solto, pega do nada e solta o cara. Foda-se, tá ligado? Ó, deixa de matar ele não, vamos deixar ele solto aí. Legal que primeiro os caras queriam vender eles, aí depois agora querem matar. Se decidam, porra. É pra matar, não é pra matar, é pra salvar, não é? I can't take any more of this heat. Shit. Okay. Stay calm, Lisa. I'm coming. Don't worry. I'm here. Oh my Stay god. Still. They took Oliver. They took Oliver. Can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea. Did you see that explosion? What? Something exploded! Não vou gastar bala com os malucos normal, tá ligado? Faz nem sentido. Nossa! Praticamente não deve ter. Eles pararam. Bom, né? Eles só soltaram. Faster, faster! Não
Jiggle the key. Depress the pedal. I don't... What does that even mean? Lisa! They're in front of us! Jason, in front! Ô, meu caralho, eu não consigo atirar pra trás, porra. Fixing this. Do you know where the pirates took the others? They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith or Daisy. What about Riley? I don't know anything about Riley or Grant. Grant's dead. Oh, Jason. I'm so sorry. But I found Daisy. I'll find the others. Where is she? A safe place. I'll take you there. Dale. Daisy told me she's in a cave under the house. Lisa? Daisy! You made it! Oh. Daisy, I'm so sorry. Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island. Yeah, and straight to the bottom of the ocean. Says the boat expert. But I do need some help. There's a power head for the outboard motor. It's missing. Okay, I'll take a look around. Nice find. Come on. Dale, opa, acho. I'm glad you're safe. Me too. I really think this boat will work. I grew up with it. Tá, porra, dois pontos. Morte de cima, que é muito bom. Carregar correndo também é muito útil. Isso aqui. Isso aqui. You found it. And since you're carrying it, you can hook it up. Tell me again why you aren't doing this? I'm priming the ignition. Is that even a thing? Are you done yet? Almost. Got it. Yes. We can take it from here. You might want to check on Lisa before you go. Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you. What we need now is an action plan. Okay. I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat. We nearly didn't make that escape. Lisa, I've got this. Don't worry. Be careful. I better help Daisy. Tá tudo sob controle, fica tranquila. Nossa, legal que eu não tô mais com a porra da sniper. Mais um, caralho. Tamo ganhando ponto assim, bala. Botar o de nada rápido, fazer esse meio merda. Hello? Jason, I've tried to reach you many times. What happened? Voss captured. Por enquanto não, mas eu já vou pegar. Na real, é, eu vou conseguir sim. Compro o silenciadorzão bala. I made it out with Lisa, but he still has the others. I'm not strong enough to get them out. You need the power to defeat Voss. I cannot provide such strength, but there is someone who can. Citra, you are ready. You must go to her. Who is she? Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates. All right. What have I gotten myself into? Pra lá, mas eu vou salvar o jogo aqui. E vou de dale.